acho que é um momento de muito aprendizado, de reflexão, de fazer network, de estar em contato com outras empresas, entender o que eles estão falando, né, para a gente passar por esse momento, né, que o país vive, que a gente vive. A expectativa é muito boa, é a melhor possível. Assim, a nossa empresa, que é o Magalu, tem uma cultura muito forte, né, de pessoas. Tanto que a gente foi eleito a melhor empresa para se trabalhar no Brasil no ano passado. Então, a gente tem uma cultura muito forte, acho que o contato pessoal ele é importante. Eu acho que o home office ele veio para ficar. A tendência, na minha opinião, é que o modelo híbrido se concretize. Mas eu acho que a volta do presencial é muito importante para ter essa troca de ideias, essa colaboração, né, esse brainstorming que é muito rico e é muito importante para ter novas ideias, para inovação, uma série de coisas nas companhias.